Meus amor, depois desse arroz de forno delicioso, eu resolvi fazer uma salada de fruta pra gente. Eu cortei um pedacinho de melancia, ó. Eu botei um pedacinho de cada. Só que a banana, eu botei só duas bananinhas, que ela costuma ficar preta. Então, tô cortando a maçã. Aqui, meus amor, sabe o que eu fiz? Nessa fruta que tá na bacia aí que vocês estão vendo, ó. Eu botei a água com vinagre, botei de molho. Botei de molho a água com vinagre. E enxaguei. Pasteurizar, pra ficar bem limpinho. Aqui, ó, tô botando a maçã. Aqui eu botei maçã também, ó. Limpei, tirei. É duas maçãs que eu tô botando. Tô fazendo uma boa saladinha de fruta pro almoço. Pra depois do almoço, né, pra gente comer. O arroz realmente ficou uma delícia. Pode fazer desse tipo que é tudo de bom. A maçã eu botei duas. Comprei uma caixinha de morango. Lá no Hortifruti onde eu compro, gente, é tudo mais em conta. Então acaba descontando passagem. Que você paga R$3,95. De passagem, praticamente R$8 e de volta que você vai lá, pra... isso sem contar, não é só duas não, tá? Eu tenho que soltar daqui, pegar os solares aqui, parar no centro, pegar outro ônibus pra Olaria, aí não compensa. Dá 8, 16, dá R$16, então mais compensa você comprar no centro mesmo. Eu fui na feira porque eu queria ir na feira mesmo, levar vocês na feira aquela vez, aquele dia. A maçã tava R$2,99 o quilo. Eu só comprei umas 4 maçãs só. Tá? Esse mamão formosa tava R$2,99 o quilo. Comprei só esse pedaço também. Deve ter dado quase R$2, porque é mais ou menos... um meio quilo de mamão. Isso aqui é morango, gente. Eu comprei a caixinha a R$1,99 a caixinha de morango. Ó, já tá tudo lavadinho, já tá tudo passado no vinagre que eu deixei de molho, deixei ali, porque essas coisas, essas frutas, essas coisas só fica tudo com... passa bicho, passa muito bicho nas coisas. Se você não botar assim, você não consegue limpar direito pra você consumir, não. Você não consegue dar uma boa limpeza nas coisas pra você comer. Gostei de ver vocês, um monte de gente falando no comentário que eu emagreci, sim, eu emagreci. Sabe que eu fiquei tão assim, um pouco agitada de dar boato que eu não tinha emagrecido nenhum, que eu fiquei um pouquinho nervosa. Dei pra comer ontem, não sei, normal, porque fiquei um pouco desanimada. Então, um dia algumas pessoas têm falado que eu não emagreci, mas agora já tô animada de novo, porque eu tenho certeza que as pessoas estão falando que eu emagreci, eu tô bem mais, assim, bem mais disposta. Olha, o morango, ele dá uma cozinha boa nas coisas, tá vendo? Ele dá o vermelhinho que você precisa na salada de fruta. Não pode ficar sem cor vermelha, sem cor amarela, né? Na salada de fruta. Vou mostrar vocês aqui, depois vou botar na vasilha e vou comer um pouco para vocês verem como que vocês podem comer a salada de fruta de vocês. A toalha tá aí perto do muro. Hein, gente? Aí sabe o que que eu vou fazer? Sabe o que que eu vou fazer? Depois, ó, que ela estiver pronta, eu vou pegar e vou botar por cima dela, por cima da salada de fruta, para não ficar sem doce. Vou meter um pouco. Você pode botar o creme de leite. Se você não tiver o creme de leite, que eu acho que eu não tenho ali, mas eu quero fazer um. Numa vasilha bem bonita ali para me experimentar para vocês verem.
para vocês apetecer fazer sempre saladinha de fruta. Olha como é que já tá ficando bonita, olha. Essa uva, gente, é sem caroço, vende as bandejas. Vou cortar. Eu vou cortar meio rodela para ficar uma coisa diferente. Já foi, ó. É tu lá, você quer manchinha dela, tá? Ferrugem. Ah! Oi, é a Paty me chamando, gente. Ela veio buscar a Manu. Pera aí que eu vou só abrir o portão rapidinho. Espera só um pouquinho que eu vou só abrir o portão, a Paty entra. Manu acabou de dormir, Patinho. Manu, o peixe acabou de dormir. Espera um bocadinho só. Vem. É a Paty, gente, que chegou aqui. Ela veio buscar a Manuela. Manuela ficou aqui. Manuela ficou... Eu quis ficar, minha filha. Ela sente uma falta... Bagunçada. A Paty falou que tá toda bagunçada, que não vai aparecer pra você. Mas olha o que eu trouxe. Ah, olha, meus amor, a balança chegou. Finalmente nós vamos agora. Finalmente nós vamos agora. A balança tá aqui, ó. Patrícia acabou de trazer. Tá? Nós vamos emagrecer assim. É porque a Manu tava fazendo a bagunçada danada ali. E agora ela cismou de deitar. Cismou de deitar não, cismou de dormir. E eu tô fazendo essa salada de fruta, que eu quero deixar tudo no esquema, que daqui a pouco eu vou pra reunião na igreja. Então eu, daí a pouco, eu já tomo um banho, já me arrumo e tô indo. Saladinha de fruta caprichada. Olha. Cortei tudo em rodelinha. Que lindo que fica. De vez em quando a gente tem que... Quanto tempo? Eu costumava fazer uma salada de fruta só no Natal. Tô fazendo agora. Agora, tô botando um pouquinho de cada... Eu tô achando que mesmo você botando um pouquinho de cada coisa, vai ficar muita salada. Mas é assim mesmo. Não tem problema. A gente, às vezes, não tem costume de comer fruta, mas tem que acostumar. Comer saudável, né? Eu não tenho costume, mas eu tenho que fazer isso. De preferência, eu comer a fruta sem botar. Comer esse mix, assim, de fruta, sem precisar colocar açúcar, sem precisar colocar nada. Mas quando eu faço essas coisas aqui, eu faço pra vocês. Igual que fosse vocês que estivessem comendo. A partir da manhã começa o rigor aqui em casa de novo. Rigor feio mesmo com o negócio de regime. Ó, como é que eu corto rapidinho. Tá vendo? Ô, Paty, eu botei o sapatinho dela, as coisinhas dela, tudo na sacolinha pra não esquecer. E a manteiga de cacau dela, vê se ela botou na bolsa de novo ou se ela deixou por aí. É porque aqui, gente, às vezes esfria, as crianças ficam com o nabo tudo queimado. Aí a Manuela não fica sem a manteiguinha de cacau dela. Às vezes a mãe dela chega lá, se não achar a manteiga de cacau dela, a Paty tem que voltar aqui pra pegar. Porque hoje é domingo, né, tudo que tá aberto. Aí a Patrícia traz as coisinhas dela, mas tem que levar tudo de volta. Se não, olha aqui, olha, num rapidinho eu fico, viu? Vai dar uma baciada de salada. Olha aí. Olha como que eu faço. A gente não precisa ficar cheio de gracinha também para fazer as coisas, não. Senão a gente fica o dia inteiro. Você demora um pouquinho para limpar bem. Para limpar bem a fruta. Agora depois, você tem que ir pegando e desovando logo o serviço. Não é ficar de muquiranagem no serviço, não. Senão, meu filho, a noite chega e você não fez nada. E eu quero, daqui a pouco, eu já estou indo para a igreja. Botar roupa de gala e casa de Deus. Paty, pega a taça ali debaixo da pia para mim. Uma daquelas taças que a Cris me deu. A Cris me deu umas taças, tem mais de ano já. Quantos anos que eu tenho essa taça, hein? Nossa, tem mais de 15 anos. Só que tem uma coisa, eu acho que ela me deu foi... Não sei se foi 4 ou meia dúzia. Tá nesse canto de cá, ó, no armário aí. Debaixo da pia, é.
Logo no cantinho. Isso aqui é aquele negócio durinho no meio, eu não boto não. Tá? Não boto. Na laranja também. Não sou um de botar não. Então eu tirei. Eu tiro a pelinha, tiro tudo essa aí. Vou botar. E toda essa fruta, gente, ela dá o caldinho dela. Então, como ela dá o caldinho, você não precisa botar caldinho de nada. Que a própria fruta, cada uma delas solta o seu suco. O sumo, né? Aí dá pra você... Você não precisa molhar com nada. Antigamente, eu lembro que as pessoas faziam salada de fruta, cortava as frutas todinha e botava guaraná dentro da salada de fruta. Pra ela ficar molhada. Hoje em dia eles botam suco de laranja, mas é pra não ficar preto. É, aí já tem, ó. Aí já tem. Eu meti vinagre naquela água que eu lavei, vocês viram? Meti vinagre, enxaguei e botei de novo. Sabe por quê? Por causa de... Da gente não conseguir limpar direito a maçã por lá de fora, né? É, não é só maçã, a uva, o morango. Então esses aí eu vou meter no vinagre. Pronto. Agora me dá uma colher bonita aí, filha. Eu vou misturar a nossa salada, gente. Eu não vou botar açúcar, eu só vou fazer uma taça aqui. Eu não gosto de nada ácido, nada. Nada, nada. Pode. Justamente ela é dessa aqui fruteira. Ela é conjunto dessa bacia. Ah, é. Lembra? Uhum. Olha isso. Meu Deus do céu, bota aqui perto. Claro que vão falar, dona Rubia, pra que o leite moça? Mas vou jogar em cima um bocadinho. Olha, olha. Olha a salada de fruta que eu fiz e a sobremesa que eu fiz hoje. Então eu vou fazer uma taça aqui, só para vocês verem a delícia que tá isso. Tem que misturar bem, tá? Pra ficar uva, ficar toda a fruta. Nossa, mãe. Aí, Paty, olha. Olha isso. Eu não vou botar nem muito. Você sabia? Eu vou falar a verdade com vocês agora. Agora eu vou falar uma verdade com vocês. A gente, quando não está acostumado a comer fruta, comer as coisas assim, fruta, igual assim, comer fruta. Comia umazinha, uma de vez em quando. A gente, quando não está acostumada, assim, com aquele hábito de comer direto, você nem gosta. Você nem gosta. Eu vou confessar para vocês que eu nem gosto. Nem gosto de fruta. Mas, como agora... Eu tô aprendendo a ter uma alimentação mais saudável, eu tô aprendendo a gostar, tá? Aí vocês não repara, não posso aqui não, que eu vou mostrar só a colher descendo meu lado. Vou mostrar pra vocês agora como que vocês podem comer sua salada de fruta, assim, ó. Se você não tiver o creme de leite, se você não tiver, você pode botar o leite moça assim, ó. Ah, ou se você quiser botar o leite moça, só se você quiser. Eu, como não tenho costume de comer fruta mesmo... Então, meus amores, o que eu ia falar com vocês, antigamente a minha fruta era o quê? Bananada, goiabada, aquele suspiro que vendia na bomboneira, aquele suspiro quadrado, que comia aquele suspiro, doce de abóbora que vende na bomboneira, minha fruta era essa. E de vez em quando, nem a banana que comprava... Que às vezes era mais coisa, não tinha costume de comer. Fazia doce de banana. Fazia o doce. Aí de vez, vamos supor, se tivesse banana, você nunca pensava de comer a fruta. Você pensava em comer o doce, eu era assim. Então, por isso que você não tem costume, eu não tenho costume de comer fruta. Eu, na verdade, eu nem gosto muito de fruta. Mas como agora eu tô dando de diet, eu vou começar a comer, degustar mais fruta, essas coisas. A gente tudo tem que aprender na vida. Então vou agora, eu acho ácido demais as frutas. Morango eu acho ácido. Mamão ainda vai. Mas eu vou dar uma colherada boa aqui. Porque esse leite moça aqui vai descer que é uma beleza. Mas nós estamos na dieta, tá, meus amor? Mesmo assim tem o azedo do morango. Essa, meus amor,
foi a sobremesa de hoje, de domingo. Eu resolvi fazer um troço mais natural, porque eu ia fazer, na verdade, era um doce de novo, doce, doce. Aí eu falei, quer saber? Eu vou fazer uma salada de fruta, porque que essa salada aqui vai a semana inteira. Tá, meus amor? Então, ó, boa noite pra vocês e bom domingo. Boa noite, meus amor. Beijo.